E aí, vai, toma, vai, toma. Isso é uma loucura. Pedi pra não subir o coisa, porque o cara da malha vai começar hoje também. Mas já vai deixar a malha em cima, porque já sobe e deixa livre. Eu tô indo pra lá. É comida, deixa pra nós. É pra ir pela palquinha. Você vem aqui com, tipo, com três, com... Aí do lado de lá nós só botamos três. Dá pra poder. Às vezes a gente tem entrada 1, 2, 3 e 4. Então a gente vai ensaiar isso previamente pra saber que... 71 de cintura, como não amar, DVD, vem aí. Primeiro piso, 5 por zerado, 2 zerado, o segundo com 40 e o terceiro com 50. Show de bola. Eu passei, mano. Então, ele falou o seguinte. Ah, beleza. Como é que tá? Boa tarde. Era mais do que eu recebi. Essa não, aquela. Cadê? Foi você, né, Bonitão? Que tava falando. Por quê? Porque eu tenho que pegar pela. E você vai me envelopar as laterais também, depois. Então, vamos dizer que o próximo seja mágico. Então, ele sai Bel e Paulinho. E aí, gente, tudo bem? Olha, hoje mais um dia de ensaio, né, para o nosso DVD. Tá chegando, né? Já semana que vem, quarta-feira, Sergipe vai parar para curtir esse grandioso DVD dos 25 anos do Calcinha Preta. Então a gente tá aqui, ó, ralando arduamente para sair tudo perfeito, porque vocês merecem o melhor de nós. Gente, tá tudo ficando lindo. Tô muito ansiosa, assim como todo mundo. A gente está preparando tudo com muito amor, muito carinho, nos mínimos detalhes. 25 anos de história, não são 25 dias, graças a Deus e graças a vocês. Então a gente tem que, né, ralar um bocado, ralar mesmo, para que tudo dê certo. Ó, tem um figurino vermelho, tipo, posso falar mais? Tão grande, eu juro por Deus, parece que é o primeiro DVD que a gente tá gravando. Não sei se é porque é responsabilidade de estar aqui em casa, entendeu? E eu acho que Calcinha Preta, eu acho que não gravará um DVD grandioso mais como esse. Eu acho que esse vai ficar pra história realmente, entendeu? Então tem que ser, é uma responsabilidade muito grande. Eu não vou mentir que eu tô toda hora eu faço xixi. Toda hora eu faço xixi, toda hora. Parece que eu tô com incontinência. E aí, galerinha? Que bom, né, gente? Estamos deixando tudo alinhadozinho, tudo bonitinho aí pra vocês aí. Curtir a melhor, curtir músicas que marcaram épocas, músicas que mexeram com o coração de muitos jovens, de muitos casais. Isso pra gente é gratificante, né? Saber que as pessoas vão reviver esse momento, né? Então, é como se fosse uma espécie de túnel do tempo, Daniel. Isso, é um túnel do tempo, relembrando grande sucesso, mas vai ter músicas inéditas também. Vai mostrar muita coisa boa aí pra galera. Não se preocupe, não. Tem muitas participações bacanas aí. Vai ficar show, show de bola. A gente tá vindo aí com um repertório super bacana, músicas que marcaram época no coração de vocês, uns arranjos super diferentes, mas mantendo a essência do Calcinha Preta, a essência do forró romântico, e eu espero vocês lá dia 5 com a gente para fazer esse DVD histórico. Gratidão, é gratidão, né? A gratidão e bênçãos, né? É uma coisa que a gente tem que ter sempre. Eu vou fazer o contato desse mesmo. Valeu, tchau. Entendo. Você, André, você tá onde? No. Eu esqueci, não quisemos fazer as coisas. Olha, o diretor falou que não pode contar nenhuma novidade do DVD, mas a gente tem uma novidade pra vocês. Sabe qual é? Vai ter a participação minha e de Daniel
junto com os nossos dançarinos em Amor Dividido. E vai ser mais ou menos assim. Vai, papai! Mostra aí! Toma! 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 O que eu quero? Na época, quando o Daniel começou a usar esse aqui, eu acho que, creio eu, que ele se inspirou do Matrix. Então, assim, teve aquela história do Matrix, que era sobretudo com óculos. Então, depois, daí em diante, tudo dele era sobretudo. Tanto é que quando a gente foi fechar o figurino dele pra fazer desse DVD, ele chegou no meio e fez: Vitor, será que vai ter sobretudo? Se não tiver sobretudo, não é Daniel Dial. Então. Eu vim pra te ver, pra te conhecer. Estamos aqui, junto com a Júlia, montando os blocos do repertório. Olha aqui, olha aqui. Calcinha preta, 25 anos. Quando eu abri a correspondência, eita, me leva à loucura. É muito lindo. A calcinha preta chegou pra você. A moçada é só o filé. Eu sou apaixonado por uma queijada de mulher. Onde tem calcinha preta? A moçada é só o filé. Só pra te conhecer. A calcinha preta, não quero perder. É a base de ferro, o LED e o aplique em cima pro cantor. Acho que ele tem que espaço. Eu já separei isso aí, já pedi. Foi feito o pedido já, né, pra ele. O problema é